Somos o coral Canto de Encontro. Nós vamos participar dessa festividade com vocês. Cantamos uma música natalina, agora o Hanukkah Day, convivendo Oremos, Cantamos também We Are the Champions. Nós cantamos o the, We Are the Champions e fizemos também uh, o All Lá, uma peça italiana. E vamos cantar agora por último The Exodus Song, a canção do êxodo. thank you Agradecimentos ao coral Canto do Encontro, sob a regência do maestro Dilton Ferreira, lembrando que esse coral, essa apresentação, foi uma homenagem da doutora Janete Fadul de Oliveira, ela que é magistrada do TJ e resolveu fazer essa singela homenagem ao nosso seminário. Senhoras e senhores, tem início nesse momento o segundo seminário da Política Nacional de Justiça Restaurativa. Acompanhe a mesa de honra o excelentíssimo senhor presidente do Conselho Nacional de Justiça, ministro Dias Toffoli, acompanhado de suas excelências os senhores presidente em exercício do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, desembargador Augusto de Lima Bisto, do Procurador-Geral do Estado da Bahia, doutor Paulo Moreno de Carvalho, ele que neste ato representa o governador deste Estado, o Corregedor Nacional de Justiça, ministro Humberto Martins, o corregedor-geral do Ministério Público do Estado da Bahia, Dr. Zuval Gonçalves Ferreira, ele neste ato representando o Ministério Público deste estado. O conselheiro do Conselho Nacional de Justiça, desembargador Valtércio de Oliveira. O defensor público geral do Estado da Bahia, Dr. Rafson Saraiva Ximenes. A presidente do Comitê Gestor do Núcleo de Justiça Restaurativa de Segundo Grau e do Nupemec, desembargadora Joanice Maria Guimarães de Jesus e também o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, sessão do Estado da Bahia, Fabrício de Castro Oliveira. Gostaríamos ainda de registrar e agradecer, em nome do Conselho Nacional de Justiça, a presença de suas excelências os senhores conselheiro André Godinho do Conselho Nacional de Justiça, Dr. Jataí Júnior, presidente do Tribunal Regional Eleitoral da Bahia. A doutora Elbi Araújo, presidente da Associação dos Magistrados da Bahia, neste ato representando a Associação dos Magistrados Brasileiros. Também o doutor Saulo Casale Bahia, juiz federal da 11ª Vara, seção judiciária da Bahia, neste ato representando o presidente da Associação dos Juízes Federais do Brasil, a JUFE. Agradecemos a doutora Viviane Maria Leite de Faria, diretora de Assuntos Legislativos, neste ato representando a presidente da Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho, ANAMATRA. Agradecemos também aos membros do Comitê Gestor da Justiça Restaurativa, senhores desembargadores, senhores juízes, senhores procuradores, senhores advogados, senhores profissionais da imprensa, também os senhores servidores. Senhoras e senhores, e também agradecemos o imprescindível apoio do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, da Associação dos Magistrados Brasileiros, da Associação dos Juízes Federais do Brasil e da Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho. Então, muito obrigado por estarem conosco. Nesse momento, eu gostaria de pedir a todos para a imposição de respeito, Celebrarem o um hino nacional brasileiro que será apresentado pelo desembargadora Gardênia Pereira Duarte, acompanhada do maestro, hoje no violão, Márcio Medeiros. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas, de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fugidos. Brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó oh liberdade. Desafia o nosso peito, a própria morte, ô oh, pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança. A terra desce, se o teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso. Se o teu futuro espera esta grandeza, terra dourada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo, és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, Ao som do mar e à luz do céu profundo, Fulguras, o oh Brasil, florão da América, Iluminado ao sol do novo mundo, Do que a terra mais garrida. Teus risonhos, lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó oh, pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula Paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça, clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Gostaríamos de agradecer a ilustre participação da desembargadora Gardênia Pereira Duarte, acompanhada ao violão pelo maestro Márcio Medeiros. Muito obrigado pela participação. E vamos agora para a saudação de abertura do primeiro, perdão, do segundo seminário Justiça Restaurativa. Passar a palavra ao anfitrião do evento, desembargador Augusto de Lima Bispo. Bom dia a todos e a todas. Excelentíssimo Senhor Ministro Diastoffle, digníssimo Presidente do Supremo Tribunal Federal e também do Conselho Nacional de Justiça, Eminente Ministro Humberto Martins, digno Corregedor Nacional de Justiça, Senhor Procurador-Geral do Estado, Doutor Paulo Moreno, neste ato representando o Senhor Governador do Estado da Bahia, Rui Costa. Senhor Corregedor-Geral do Ministério Público do Estado da Bahia, Dr. Zuval Gonçalves Ferreira. Excelentíssimo Senhor Conselheiro Desembargador Valtercio de Oliveira, do Conselho Nacional de Justiça. Excelentíssimo Senhor Defensor Público-Geral do Estado da Bahia, Dr. Rafson Saraiba Ximenes. Excelentíssimas Senhoras Desembargadores Joanice Maria Guimarães de Jesus. Presidente do Comitê Gestor do Núcleo de Justiça Restaurativa do Segundo Grau e do NUPEMEC. Excelentíssimo senhor doutor Fabrício de Castro Oliveira, digno presidente da Ordem dos Advogados da Bahia. Eu quero saudar também a todos os colegas aqui presentes, colega desembargador, na pessoa da nossa decana, a desembargadora Silvia Zarif. Quero saudar também o conselheiro André Godinho, presente a este evento. É, servidores da Justiça, servidores do CNJ e do Supremo, meus senhores, minhas senhoras, inicialmente, eu quero agradecer a presença de todos e dar as boas-vindas aos ilustres visitantes e participantes deste encontro dizendo que a Bahia os recebe de braços abertos, com as bênçãos de Nosso Senhor do Bonfim, da nossa Santa Doce dos Pobres e também de todos os orixás. E que os senhores e as senhoras tenham uma boa estada em nossa cidade de Salvador, fundada em 29 de março de 1549, e portanto, com 470 anos de existência, e possam apreciar suas belezas e encantos naturais. <laughs> O Tribunal de Justiça do Estado da Bahia tem a honra de sediar o segundo seminário nacional sobre justiça restaurativa, que ora se inicia, promovido pelo Conselho Nacional de Justiça, através do Comitê Gestor Nacional da Justiça Restaurativa, coordenado pelo Excelentíssimo Conselheiro Valtécio de Oliveira, prezado amigo Sérgio Panto de Nascimento e irmanado ao povo baiano pela concessão de título de cidadão em justa homenagem da Assembleia Legislativa do nosso Estado da Bahia. A justiça restaurativa ainda se mostra como um conceito em construção, preconizando a ideia de uma justiça mais plural e democrática, que se realiza por meio do diálogo aberto e inclusivo, proporcionando o reencontro interpessoal dos envolvidos e amplificando a oportunidade de respostas adequadas. Para a resolução dos conflitos. De fato, tendo em vista que todos os envolvidos no processo de resolução são responsabilizados e auxiliados a construtivamente produzirem formas de solução que beneficiem a todos os prejudicados, a justiça restaurativa integra um novo paradigma ensejado na pós-modernidade, reparando os danos e restaurando as relações rompidas pelo conflito. A tusta estrutura judiciária instrumentalizada pela toga e caneta mostrou-se apta a resolver os danos materiais sofridos, mas ineficaz na reparação da dor, dos traumas, no restabelecimento das relações e recomposição das vítimas e também dos agressores, pois o delito adoece o tecido social como um todo. A sessão restaurativa, orientada pela mediação, autocomposição, orientação psicossocial é ambiente propício ao restabelecimento das relações rompidas, de forma a construir um acordo que atenda às necessidades criadas pelo conflito, de forma coletiva, integrada com a comunidade, respeitando os limites da lei. Neste seminário, será apresentada a consolidação e o planejamento orientador da Política Nacional de Justiça Restaurativa, amparada pela resolução do CNJ 225-2016. E pelo projeto de fomento à justiça restaurativa do Programa de Justiça Presente do Departamento de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário e do Sistema Socioeducativo, DMF-CNJ. A troca de experiências, ideias e ações seguramente fará deste seminário um dia substancial e prazeroso para os seus participantes. Com efeito, o compartilhamento da fundamentação teórica e construtiva. Do conceito de justiça restaurativa será valioso elemento para a formação de novos atores no cenário do direito, a ponto de criar um divisor de águas que nos levará a uma melhor convivência social e a nível local e, a partir daí, o estabelecimento de uma sociedade proativa para a construção da cultura de paz. Importante destacar que o núcleo de justiça restaurativa do nosso tribunal está sempre atento. As diretrizes do CNJ, tendo como presidente a ilustre e dinâmica desembargadora, querida colega Joanice Guimarães, a quem tive a honra de nomear na última terça-feira, dia 26, para presidir o NUPEMEC, que é o órgão central responsável por planejar e coordenar as unidades de mediação e conciliação do Poder Judiciário Baiano. E pelo desenvolvimento de ações destinadas à capacitação e estímulo à composição. Assim, a Primeira Corte das Américas, instalada em 7 de março de 1609, com o nome de Tribunal da Relação do Estado do Brasil, que recentemente comemorou seus 410 anos, recebe com alegria os participantes deste encontro, o que muito contribuirá para o aprimoramento e a eficácia da prestação jurisdicional. Ampliando as perspectivas do Judiciário Nacional na resolução dos conflitos por meios adequados e autocompositivos, buscando aperfeiçoar a nobre tarefa de fazer justiça. Encerro lembrando aos participantes deste evento que Nosso Senhor do Bonfim, da sua Sagrada Colina, Mansão da Misericórdia, não nos faltará com a graça divina da justiça e da concórdia. Nos nossos trabalhos do dia de hoje. Pela intercessão da Santa Dulce dos Pobres, que ao sopé da mesma colina sempre foi exemplo de amor e serviço ao próximo. Bom seminário a todos os presentes e muito obrigado. A seguir, passamos a palavra ao conselheiro Valtércio de Oliveira. Excelentíssimo. Senhor ministro Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal e do CNJ, em nome de quem eu saúdo todos os companheiros da mesa. Saúdo também os queridos amigos desembargadores do TJ, de modo especial a nossa artista, desembargadora ou desembargadora artista a Gardênia, os senhores maestrados de primeiro grau. Senhores servidores, é uma satisfação enorme estarmos aqui na Baía de Todos os Santos. Esse seminário foi gestado pelos componentes do Conselho do Comitê de Justiça Restaurativa do CNJ, a quem eu faço uma saudação especial ao Marcelo Salmaso, ao Egberto o Takashima, que não pôde estar presente, José Neide, Haroldo e Leoberto. Os senhores foi quem, na verdade, construíram esse pilar sólido para consolidar definitivamente a justiça restaurativa no nosso país. A justiça, a justiça restaurativa, caríssimos amigos, ela se solidifica. Numa palavra específica, perdão. Nós rezamos, sobretudo os cristãos, diariamente, um Pai nosso, e dizemos com frequência: perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Será que colocamos em prática? Então é esse detalhe específico dessa simples palavra, mas de uma, de uma magnitude extraordinária, que faz com que a justiça restaurativa venha crescendo a cada dia mais, não só no nosso país, mas em países como os Estados Unidos, o Canadá, a Austrália, é, o Peru, México, enfim, inúmeros países que já estão envolvidos também com a prática da justiça restaurativa. De sorte que... Eu agradeço imensamente a presença de todos e que todos nós tenhamos um bom evento. Vamos ouvir agora o ministro Humberto Martins. Bom dia bom a dia. todos. A todas e a todos, ministro Dias Toffoli, presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, em seu nome eu estou saudando todos que compõem esta mesa, já nominados pelo cerimonial, conselheiros Valtércio e conselheiro Godinho, coordenadores deste seminário, também quero destacar a presença do juiz auxiliares da presidência do Conselho Nacional de Justiça, Richard Kim, em seu nome. Estou saudando todos os servidores que participam deste seminário é, através do Conselho Nacional, ministro Toffoli, e do juiz auxiliar da corregedoria, ministro Juiz Márcio Freitas. Também eu quero saudar todos os que participam é, pela corregedoria do Conselho. Nacional de Justiça. Advogados, senhoras, senhores advogados, através do presidente da Ordem, senhoras, senhores convidados e participantes e palestrantes, recebi com grande alegria e satisfação o convite do ministro Dias Toffoli, presidente do Conselho Nacional de Justiça, para participar deste segundo seminário. Justiça restaurativa, em que serão discutidas técnicas para a solução de conflitos na esfera penal. A nossa Constituição Federal estabeleceu que o acesso ao poder judiciário é direito fundamental de todo cidadão, pois não existe Estado democrático de direito sem acesso à justiça. É nesse contexto que ganha relevância. A mediação e a conciliação como formas alternativas de solução de controvérsias, tanto na esfera civil quanto na penal. O tratamento adequado dos conflitos de interesses, que ocorrem em escala crescente na sociedade brasileira, passa necessariamente pela estruturação de mecanismos de autocomposição judiciais e extrajudiciais, em especial. Nas líderes em que se discute aspectos econômicos, o CNJ tem papel fundamental na organização e na promoção de ações de incentivo à autocomposição de litígios e à pacificação social, que busca alterar a cultura do litígio e promover a busca por soluções consensuais e negociais. Nas palavras do ministro Dias Toffoli, proferidas em sessão do CNJ, afirmou o presidente do Conselho Nacional de Justiça, abre aspas, a possibilidade de consenso das partes pacifica muito mais o conflito do que uma decisão judicial, na medida em que nessa sempre haverá um ganhador e um perdedor e naquela haverá pacificação plena. Queremos estimular a mediação, a pacificação e a solução dos conflitos, sem buscar, na maioria das vezes, o judiciário brasileiro. Entre os vários temas que serão discutidos hoje, chamou-se a atenção na programação o planejamento da política nacional de justiça restaurativa do poder judiciário, em painéis que será coordenado pelos conselheiros do CNJ, Valtércio de Oliveira e André Godinho, em que será explicitado o posicionamento do CNJ, privilegiando as ações que conduzam a uma rápida solução dos litígios e a pacificação social. Neste momento, ministro Toffoli, não posso deixar de tecer algumas breves palavras ao desembargador e querido amigo Valtercio de Oliveira. Valtercio, como conselheiro do Conselho Nacional de Justiça, embora tomado pela tristeza de nos vermos privados de seu convívio no CNJ, muito engrandece e engrandeceu e irá engrandecer com a sua presença ativa, participativa, amiga e de notável saber jurídico. o desembargador e amigo, possa assim chamá-lo e possa até ir um pouco além. Amigo e irmão Valtécio. Maltécio é sergipano de nascimento, porém a sua trajetória profissional foi construída aqui na Bahia, filho da Bahia, iniciada como também sou filho da Bahia, com muito orgulho, por adoção. Não tive o direito de nascer da Bahia, mas me considero baiano. Bahia iniciada quando ingressou na magistratura do trabalho no ano de 1987 como juiz substituto em Tabuna e atuou como juiz titular nas comarcas de Itamaraju, Eunápolis e Ilhéus, além de ter sido vice-presidente da Amatra Bahia no biênio 1997 1997 1999 foi alçado ao cargo de desembargador do TRT da 5 Região Bahia, no ano de 2001, onde ocupou diversas funções, como, por exemplo, Corregedor 2011, 2013, chegando à presidência do Tribunal 2013-2015. Em 2017, honrou o Conselho Nacional de Justiça, tomou assento no CNJ para um mandato de dois anos que hora se finda, assim após esse período de profícua atuação neste colegiado, o desembargador Valtécio de Oliveira conclui mais uma brilhante etapa na sua vitoriosa carreira de magistrado, acumulando elogios e cativando amigos, a exemplo do nosso presidente ministro Dias Toffoli, por sua postura discreta e conciliadora, dest destacada no CNJ. Demonstrada nos judiciosos votos proferidos no Conselho, em que se percebe que a sua atuação é pautada pela valorização do poder judiciário, pelo reconhecimento de que a cidadania, o desenvolvimento econômico e social e os direitos e garantias inalienáveis do ser humano somente podem ser assegurado por uma presença marcante e uma atuação decisiva dos magistrados, dos membros do Poder Judiciário. No âmbito do CNJ, o Conselheiro Valtécio deixa o seu exemplo. Uma salva de palmas ao nosso magistrado baiano. Aplausos Sem mais me alongar, finalizo estas breves palavras afirmando que, nas palavras de, do Conselheiro Valtécio, combati o bom combate. Acabei a carreira, guardei a fé. Por fim, congratulo-me com todos os que aqui estão presentes, seja como palestrantes, debatedores ou ouvintes, na certeza de que este seminário alcançará o um pretendido sucesso, seja pelo brilhantismo dos palestrantes, seja pelo alto nível de comprometimento de todos que participam deste conclave, contribuindo para a consolidação da nossa democracia. E para o exercício da plena cidadania. Confio nos poderes da República, confio nas instituições democráticas, confio no poder judiciário baiano. E encerro minhas palavras dizendo: dentro do livro da sabedoria, porque eu vos dei o exemplo para que eu vos. Para que, como eu vos fiz, façais vós também. Sigamos o exemplo de Rui Barbosa. Magistratura forte, cidadania respeitada. Deus nos ilumine e ao Judiciário da Bahia. E agora ouviremos o pronunciamento do ministro Dias Toffoli. Ministro, ministro Dias Toffoli, se me permite, pois quebrando o protocolo, é que eu fui pego de surpresa. É essa homenagem fruto, na verdade, mais da amizade do que por minha competência. Então eu agradeço imensamente de coração e digo que eu não chegaria à justiça restaurativa se não fosse pelas mãos do nosso presidente de e pelas mãos do Richard Pain, que confiaram no meu trabalho. Eu olho da justiça do trabalho, mas que fui me debruçar nos livros para começar a aprender e a engatinhar na sabedoria da justiça restaurativa. E, sem os nossos companheiros, como eu já disse, é, com a presença também marcante do Richard e do André Godinho, nós não alcançaríamos nada. Então, meu agradecimento, arruindo de logo a suspeição do ministro. Bom dia a todos. É com alegria que estamos realizando esse segundo seminário na Bahia de Todos os Santos, nessa cidade de Salvador, histórica, tão querida e tão gostosa de visitar. Presidente Augusto de Lima Bispo, presidente de exercício do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, a quem agradeço a Hospedagem desse tão importante evento, ajuda na organização desse evento por parte da, do Tribunal de Justiça. Querido Humberto Martins, Corregedor Nacional de Justiça, e nosso querido amigo, na pessoa de Vossas Excelências, cumprimento a todos os integrantes da mesa. Querido Conselheiro Valtercio de Oliveira, Conselheiro André Godinho, ambos conselheiros do Conselho Nacional de Justiça e ambos aqui da Bahia. Uma alegria estar aqui com a presença de vossas excelências. Ao Dr. Richard, da Secretaria de Gestão Estratégica, aos juízes auxiliares do CNJ, a todo o sistema de justiça aqui presente, também à mesa, o Ministério Público, a Procuradoria do Estado, a Advocacia Pública, portanto, a Advocacia Privada, a Defensoria Pública, algo extremamente importante, senhoras e senhores servidores aqui presentes, todos... Que atuam na justiça restaurativa, em especial o comitê que no CNJ desenvolveu, sob a coordenação do conselheiro Valtércio, esse trabalho tão importante que estamos agora aqui realizando. Esse segundo seminário. Os profissionais da imprensa, senhoras e senhores, é com grande satisfação que nos reunimos nesse segundo seminário sobre política nacional de justiça restaurativa realizado pelo Conselho Nacional de Justiça com o apoio do TJ Bahia, com apoio também da Associação dos Magistrados Brasileiros, da Associação dos Juízes Federais do Brasil e da Associação Nacional dos Magistrados da Justiça do Trabalho, para discutir resultados já obtidos pelo programa, para também obter sugestões para sua melhoria, conhecer e compartilhar boas práticas que proporcionem o crescimento e a evolução desse programa em todo o país. Ao introduzir significativas mudanças no âmbito do poder judiciário, a emenda constitucional número 45 de 2004 criou um órgão absolutamente novo no nosso sistema de justiça, o Conselho Nacional de Justiça, que foi concebido como órgão de controle, mas também como órgão de planejamento estratégico Função que eu reputo, inclusive, a principal e a primordial para um planejamento estratégico do Judiciário. Ambas as funções, seja de controle, seja de planejamento, são exercidas com a sua necessária relevância. Em sua atual arquitetura constitucional remodelada pela referida emenda, o Poder Judiciário deixou de resolver apenas demandas individuais. Demandas entre pessoas, passando a solucionar conflitos coletivos, sociais, culturais, políticos conflitos, enfim, de grande magnitude e de grande repercussão social de modo a garantir a autoridade da Constituição e do Estado democrático de direito, promovendo a cidadania, a efetividade dos direitos fundamentais e o acesso a uma ordem jurídica justa, seja pela via. De uma jurisdição dotada de eficiência, transparência e responsabilidade, seja pelos meios adequados de resolução de conflitos, com destaque para as vias autocompositivas, sobretudo a conciliação e a mediação. A nova estrutura judiciária foi concebida para fazer frente aos desafios dessa sociedade, lembrada pelo presidente Bispo, essa sociedade pós-moderna. Essa sociedade da velocidade, em que as relações sociais e a complexidade dos conflitos são intensificados pelos, pelas redes sociais, pelos meios de comunicação em massa, escancarando um individualismo, a fluidez e a efemeridade das relações cada vez mais temporárias, vulneráveis e frágeis. As tecnologias nem sempre são utilizadas como um instrumento de diálogo e entendimento. Constituindo muitas vezes, infelizmente, ferramentas para propagar a desinformação, as chamadas fake news, e o discurso do ódio e intolerância, baseados na emoção, distanciados da temperança e da racionalidade. Tenho salientado em diversas oportunidades que, quando todos os conflitos sociais e dos outros poderes vão parar no poder judiciário, é um sinal de fracasso da sociedade. E de suas instituições. Se o Judiciário tem que decidir sobre tudo, é porque há um fracasso nos outros setores da sociedade. É importante despertar, que o Judiciário desperte para essa necessidade de provocar a sociedade para promover uma pacificação social. O papel exercido pelo CNJ nesse cenário consiste em desenvolver políticas públicas. Que contemple novas formas de pacificação dos conflitos em tempo socialmente tolerável. Não se pode mais agir nesta trincheira com paradigmas antigos e ultrapassados. Devemos trilhar o caminho da inovação institucional sob risco de sermos engolidos pela história. É preciso agirmos por meio de planejamento estratégico, programas de ações coordenados que envolvam o compromisso de todos os órgãos e entes do Poder Judiciário. Bem como a cooperação de órgãos e instituições dos demais poderes e da sociedade civil. Nessa conjuntura, a justiça restaurativa desponta como um conjunto coordenado e sistêmico de princípios, métodos, técnicas e atividades próprias que visa a conscientização sobre os fatores relacionais, institucionais e sociais motivadores de conflitos e de violência, e por meio do qual os conflitos que geram dano concreto ou abstrato são solucionados de modo estruturado e global. Trata-se de um novo modelo de justiça que busca reverter a sensação de impuridade e insegurança, privilegiando o envolvimento das partes atingidas pelo conflito no exercício de sua autonomia e liberdade com fortalecimento do diálogo e da coesão social, corrigindo os males em sua essência. A justiça restaurativa, portanto, esteia-se na promoção do diálogo entre as partes envolvidas no conflito, sobretudo a vítima e o agressor, e vai além, pois busca compreender os conflitos em sua origem e possibilita à comunidade enxergar as causas subjacentes ao ocorrido, ao ilícito o que contribui para a prevenção de novas práticas delitivas. É calcada também nos sentimentos da vítima, na percepção ética do ofensor e na reconciliação humana aquilo que o Valtércio, na sua sensibilidade, lembrou: o perdão. E o perdão há de ser pedagógico, sempre. <laughs> É calcada, portanto, nos sentimentos da vítima, na percepção ética do ofensor e na reconciliação humana entre as partes envolvidas no conflito, buscando uma solução efetiva, estreitando, criando ou resgatando laços afetivos e éticos eventualmente rompidos. Promove também a justiça restaurativa a abertura cognitiva do sistema jurídico para outras áreas da ciência, para outras ciências permitindo uma visão holística do problema. Ao tateá-lo com laivos psicológicos, pedagógicos, sociológicos, antropológicos, políticos e econômicos. As práticas restaurativas visam alcançar um equilíbrio de poder entre vítima e ofensor, com o restabelecimento da paz e a recomposição das relações sociais rompidas pelo conflito, o que gera reflexos prospectivos e duradouros, como a não reincidência. Atento a esses, a esses diversos fatores, o CNJ, com a resolução 225-2016, instituiu a Política Nacional de Justiça Restaurativa no âmbito do Poder Judiciário. Nos temas do artigo 2 da resolução, abro aspas, são princípios que orientam a justiça restaurativa, a corresponsabilidade, a reparação dos danos, o atendimento às necessidades de todos os envolvidos, a informalidade a voluntariedade, a imparcialidade, a participação, o empoderamento, a consensualidade, a confidencialidade, a celeridade e a urbanidade. Fecho aspas. Cabe também evidenciar que a promoção das ações de incentivo à justiça restaurativa, nos termos do artigo 3º, Deve se pautar por linhas de caráter universal, sistêmico, interinstitucional, interdisciplinar e intersetorial, formativo e de suporte. Por meio da portaria CNJ 91, de lavra do ministro Ricardo Lewandowski, então presidente, instituiu-se o Comitê da Justiça Restaurativa, com o escopo de desenvolver a prática como diretriz estratégica da gestão da presidência do CNJ para o então biênio 2015/2016. Já na minha gestão dei início efetivamente aos trabalhos do comitê gestor da justiça restaurativa do CNJ, ao editar a portaria 137 de 31 de outubro de 2018, que fez modificações no normativo que instituiu o aludido comitê, sendo integrado em sua atual composição pelo conselheiro Valtercio de Oliveira, coordenador do comitê, a ex-conselheira a desembargadora Daldice Santana, o conselheiro André Godinho, aqui presente, o desembargador Leoberto Bracher do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, o juiz Richard Paikin, secretário especial de Programas e Gestão Estratégica, a juíza Josineide Gadelha Pamplona Medeiros, do TJ Pará, o juiz Alexandre Takashima, de Santa Catarina, o juiz Egberto de Almeida Penido, de São Paulo, Juiz Haroldo Luiz Rigo da Silva de Sergipe e o juiz Marcelo Salmazo, do TJ São Paulo. As atividades da atual composição do Comitê Gestor tiveram início há um ano atrás, em dezembro de 2018. Neste primeiro ano de sua atual composição, o Comitê Gestor realizou dois seminários nacionais, contando este sobre a política nacional. Da justiça restaurativa para o Poder Judiciário. Também, com o apoio do Departamento de Pesquisas Judiciárias do CNJ, o DPJ, efetivou o mapeamento das práticas, projetos e programas que ocorrem nos tribunais com o fim de avaliar a atual situação, o estado da arte da justiça restaurativa no Poder Judiciário. Também elaborou o planejamento. Da Política Nacional da Justiça Restaurativa do Poder Judiciário, que foi posto em consulta pública, amplamente divulgada nos tribunais e que contou com mais de 1.100 manifestações, a versão final deste planejamento obteve aprovação unânime dos membros do Conselho Nacional de Justiça por ocasião de sessão virtual do plenário do Conselho que ocorreu de 22 a 29 de novembro no último. Nos autos do pedido de providências relatado pelo conselheiro Valtercio de Oliveira. Este comitê também apresentou o ato normativo 8477, também de relatoria do Conselheiro Valtércio, ao plenário do CNJ, que, ao obter aprovação unânime dos membros do Conselho, estabeleceu que os tribunais de justiça e os tribunais regionais federais apresentem ao CNJ plano de implantação, difusão e expansão da justiça restaurativa. Também o Comitê, por iniciativa do Comitê, o CNJ instituiu o Fórum Nacional de Justiça Restaurativa, que se reunirá anualmente com a participação dos membros do Comitê Gestor da Justiça Restaurativa do CNJ, dos coordenadores dos órgãos centrais de macrogestão e coordenação da justiça restaurativa nos tribunais, ou de alguém por eles designados sem prejuízo das participações diversas e que fará e que terá como finalidade discutir temas pertinentes à justiça restaurativa, além de sugerir ações ao comitê gestor de justiça restaurativa do CNJ. Mas não param aqui as realizações. O comitê também estipulou o seu cronograma de ações, que é anexo ao planejamento da política nacional de justiça restaurativa para o próximo ano. Vejam todo esse planejamento, toda essa organização, toda essa difusão através das coordenações nos tribunais, nas regiões, realizado sob a coordenação do conselheiro Valtércio, com apoio do conselheiro André Godinho, da estrutura do CNJ e dos integrantes do comitê que já nominei. Meus cumprimentos, meus parabéns, realmente um trabalho espetacular. Em curto período, vejam que muito foi feito no que diz respeito ao programa da justiça restaurativa, mas há ainda, sem dúvida, mais por fazer, com a cooperação de todos os integrantes do poder judiciário e dos demais atores envolvidos, com destaque para a própria sociedade e as partes envolvidas. A essência deste seminário, portanto, reside na construção de uma sociedade. Ao fim e ao cabo, mais fraterna, uma sociedade mais justa e solidária, por meio da atuação permanente estratégica do CNJ e do Poder Judiciário Brasileiro, erigido sobre os, sobre os pilares da eficiência, da responsabilidade, da transparência e da cidadania. Meus cumprimentos, conselheiro Valtesse, pelo brilhante trabalho e um excelente seminário a todos. Senhoras e senhores, nesse momento convidamos ao púlpito o desembargador Dr. Leoberto Branche, desembargador do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, que irá prestar uma singela homenagem ao conselheiro Valtercio de Oliveira, por sua dedicação, esforço e valorosas contribuições ao Poder Judiciário durante o período de atuação junto ao Conselho Nacional de Justiça. Excelentíssimo ministro Dias Toffoli, digníssimo presidente do Supremo Tribunal Federal, do Conselho Nacional de Justiça, excelentíssimo senhor ministro Humberto Martins, digníssimo corregedor nacional de Justiça, na pessoa de Vossas Excelências, gostaria de saudar a antevisão e a coragem do Conselho Nacional em apoiar e investir. Na difusão, na implementação deste modelo de justiça, que compreende a justiça com um caráter de interinstitucionalidade e como um poder das comunidades. É, ao excelentíssimo desembargador Augusto Lima Bispo, nosso anfitrião, é, presidente em exercício do Tribunal da Bahia, permita que também é, saúde na pessoa da colega Joanice. Eh, a todos os nossos colegas baianos e demais colegas que aqui comparecem, senhoras e senhores, eh, fui honrado pelos colegas do Comitê Gestor da Justiça Restaurativa para prestar nossa homenagem e nosso preito de gratidão ao nosso líder Valtercio. Eh, conquanto assim eu recomendasse a densidade institucional desse momento, eu não poderia, em se tratando do destinatário Valtércio, quem é, me conduzi com excessiva formalidade. E aqui me ocorre, ao início dessa maravilhosa cerimônia de abertura, lembrar uma frase do também baiano Zanguanaes, que diz que baiano, quando nasce, não nasce estreia. Ao nosso querido magistrado e artista, também artista e magistrado, Excelentíssimo e querido desembargador Valtercio, nas palavras do conselheiro Godinho Valtercio referência do justo, nas palavras do ministro Dias Toffoli Valtercio caracterizado por seu exemplo de sabedoria, de dignidade, de trabalho, de eficiência, de amizade, de dedicação e justiça. Queremos dar graças, queremos agradecer. Queremos dizer que somos definitivamente obrigados com você, Valtércio. Obrigado por nos trazer à Bahia, por abrir a voz a esse coro de luzes e cores e sons que emanam de todos os santos e de todos os orixás e nos espiritualizam a todos. Obrigado, mestre, irmão e conselheiro Valtércio, por sua humildade. Por sua inspiradora leveza na liderança de tantas frentes à frente do Conselho Nacional, trazendo por ilustrar harmonia e humanidade na gestão de pessoas, por traduzir com a sua atitude, com o seu exemplo, aquilo que podemos ter de melhor enquanto ética de cuidado no cuidado com a saúde das pessoas que fazem o fazer. Do Poder Judiciário. E para nós aqui, particularmente, acendendo para iluminar esses tempos obscuros que enfrentamos, as luzes de esperança e amorosidade da Justiça Restaurativa. Conselheiro, mestre, irmão, amigo Valtércio, servidor da Justiça. Queremos que estejamos à altura de seguir nos espelhando no seu exemplo de serviço para dar continuidade ao movimento restaurativo brasileiro e que possamos ter, na pessoa de Vossa Excelência, Doravante, também um proclamador das boas novas de uma justiça que cuida, que cura, que compreende, que escuta, que chora, que também perdoa. E que, sobretudo, como você nos mostrou, que canta e encanta. Queremos que essa singela homenagem acompanhe o professor e amigo como expressão do florescer de uma eterna primavera, resplandecendo no dia a dia do coração da justiça e da nossa nação. Muito obrigado, professor Valtércio. Eu queria convidar a todos os colegas integrantes do comitê nesse momento a se colocarem de pé, representando aqui a nossa gratidão e a Josineide, que em nosso nome fará entrega ao conselheiro de um símbolo disso que ele também acendeu nos nossos corações. A sua liderança, Mestre Valtércio. Permitiu a entrega dessa magnífica obra que o ministro Toffoli acaba de referenciar. Simbolizamos essa entrega nesse gesto. Convido a todos para que esse aplauso seja realmente efusivo. Que o encantamento desse baiano que nos uniu o país nos fez sonhar juntos que nos ensinou a cantar, possa ser representado, Valter. Eu não saberia cantar, mas saberia ler a letra de um poema baiano. Sonhar mais um sonho impossível, lutar quando é fácil ceder, vencer o inimigo invencível, negar quando a regra é vender. E assim, seja lá como for, vai ter fim a infinita aflição. E o mundo vai ver uma flor brotar do impossível chão. Deus ilumine. Muito obrigado. Vamos na sequência passar mais uma vez a palavra ao ministro Dias Toffoli. Rapidamente para também em nome do Conselho Nacional de Justiça e todo o Poder Judiciário brasileiro saudar e parabenizar o conselheiro Valtercio de Oliveira pela sua convivência nesse período que estivemos juntos, pelo seu trabalho que aqui é uma parcela do trabalho de sua excelência. Nós aqui Falamos exclusivamente do projeto da justiça restaurativa, mas como foi saudado agora há pouco, também trabalhou na resolução de saúde, também trabalhou no que diz respeito a, a magistradas e magistrados e servidores que tenham deficiência ou filhos com deficiência, apresentando também recentemente, na semana passada, no Conselho Nacional de Justiça, um brilhante trabalho a respeito. Entre tantos outros trabalhos que Sua Excelência desenvolveu. Mas penso que as características, eu fiz uma longa saudação à Sua Excelência lá no CNJ, não vou aqui reproduzir, temos que trabalhar no, no seminário e temos outros a fazeres, mas essas referências que foram relembradas aqui, e especialmente a simplicidade, a humildade e a humanidade de Vossa Excelência, faz com que todos nós, nós estejamos próximos de Vossa Excelência, aprendendo muito, sentindo sempre esse sentimento humano que Vossa Excelência passa para todos nós. Muito obrigado, Valtebis. Agradecemos os pronunciamentos e, em atendimento ao Artigo 16, Parágrafo 2º do Decreto Estadual 13.487, favor. Só para o Conselheiro Valtebis, gostaria Confesso que eu não sabia, não tinha conhecimento, e digo de antemão que não sou tão merecedor de tantas honrarias. Mas, uma coisa eu tenho comigo: ser, sobretudo, um servidor do judiciário brasileiro. Eu agradeço imensamente. As palavras trazidas aqui pelo ministro Gastoffre, pelo ministro Humberto Martins, pelo desembargador Lealberto, todos amigos, irmãos de nós, é, na bondade do nosso Deus, nós conseguimos nos unir. Ressalto aqui também o apoio sempre constante do conselheiro André Godinho que em todos os momentos presentes na sua simplicidade na sua maneira Liana, no trato agradeço a Deus sobretudo ao Senhor do Bonfim por me conceder é, vida me conceder disposição me conceder é, força dignidade para continuar exercendo a magistratura com dignidade magistratura essa que passar, às vezes, momentos difíceis, mas que nós sabemos, assim como disse o ministro, o ministro Humberto Martins, que, assim como ele, eu também confio no Poder Judiciário brasileiro e, estando aqui na Bahia, doutor José Augusto, agradeço a receptividade de Vossa Excelência e digo que eu também confio no Judiciário baiano, confio no Judiciário do Tribunal do Trabalho. Temos certeza que dias melhores virão. Com o trabalho e dedicação de todos. Agradecemos mais uma vez e, em atendimento ao artigo 16, parágrafo 2o do decreto estadual 13.487-2011. Convidamos a todos para, em posição de respeito, celebrarem o hino oficial do Estado da Bahia. Mais uma vez interpretado pela desembargadora Gardênia Pereira Duarte, tendo ao violão o maestro Márcio Medeiros. Nasce o sol a dois de julho, brilha mais que no primeiro. É sinal que neste dia, até o sol, até o sol, a é brasileiro nunca mais, nunca mais o despotismo regerá, regerá nossas ações. Com tiranos não combinam, brasileiros, brasileiros, corações. Nunca mais, nunca mais o despotismo regerá, regerá nossas ações. Com tiranos não combinam brasileiros, brasileiros corações. Com tiranos não combinam, brasileiros, brasileiros corações. Cresce o oh, filho de minha alma para a pátria defender. O Brasil já tem jurado independência, independência ao morrer. Nunca mais, nunca mais o despotismo regerá, regerá nossas ações. Com tiranos não combinam. Brasileiros, brasileiros corações. Nunca mais, nunca mais o despotismo regerá, regerá nossas ações. Com tiranos não combinam, brasileiros, brasileiros corações. Com tiranos não combinam, brasileiros, brasileiros. Corações, salve o oh Rei das Campinas, de Cabrito a Pirajá. Hoje a nossa pátria livre dos tiranos, dos tiranos não será. Nunca mais, nunca mais o despotismo regerá, regerá nossas ações. Com tiranos não combinam, brasileiros, brasileiros corações. Nunca mais, nunca mais o despotismo regerá, regerá nossas ações. Com tiranos não combinam, Brasileiros, brasileiros, corações. Com tiranos não combinam, Brasileiros, brasileiros, corações. Senhoras e senhores, nesse momento, então, damos declarada, declaramos encerrada esta solenidade de abertura. Pedimos a todos que permaneçam em seus lugares para que possamos dar continuidade à nossa programação da parte da manhã. Agradecemos mais uma vez as autoridades que compuseram a mesa de abertura e pedimos que ocupem os lugares reservados na primeira fila. Senhoras e senhores, vamos dar então continuidade aos trabalhos. Neste momento serão realizadas as apresentações das diretrizes gerais do Planejamento Orientador da Política Nacional de Justiça Restaurativa e também do projeto de fomento à Justiça Restaurativa do Programa Justiça, presente pelo Departamento de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário do Conselho Nacional de Justiça. Acompanhe a mesa como coordenador, Sua Excelência, Conselheiro do Conselho Nacional de Justiça, doutor André Godinho. Para acompanhá-lo, como expositores, Suas Excelências os Senhores, desembargador do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, Leoberto Brancher, Juiz de Direito do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, Egberto Penido, e o Diretor Executivo do Departamento de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário, e do Sistema de Execução de Medidas Socioeducativas do Conselho Nacional de Justiça, Victor Martins Pimenta. Já é composta a mesa, então, é com muita satisfação que passamos a palavra ao conselheiro André Godinho, que irá conduzir os trabalhos. Bom dia a todos. É, inicialmente, gostaria também, como baiano, de dar boas-vindas boas a todos os colegas do Brasil que aqui se encontram que cuidam em seus respectivos estados da justiça restaurativa dizer que é uma enorme satisfação para mim poder estar aqui no nosso estado no nosso Tribunal de Justiça da Bahia o mais antigo das Américas o mais antigo das Américas ao lado de pessoas tão queridas como o Dr Egberto, o Dr Leoberto o Dr Vitor que fazem parte dessa dessa caminhada da construção da justiça restaurativa é, realmente temos um, um privilégio de ter como nosso coordenador o desembargador Valtércio e ter um grupo tão coeso, tão fraterno, que realmente torna nossa, nossas pautas muito mais produtivas e muito mais empolgantes. É, rapidamente dizer que a política pública nacional da justiça restaurativa no âmbito do Poder Judiciário, capitaneada pelo CNJ encontra-se delineada na nossa Resolução 225 de 2016. Na verdade, não é um modelo único, mas um conjunto ordenado e sistêmico de princípios, métodos, técnicas e atividades próprias que visa a motivação de conflitos e violência... Desculpe, a conscientização sobre fatores relacionais, institucionais e sociais que causam conflitos e violências pelo meio do qual eh, podem ser gerados danos concretos e abstratos e a partir daí, traçado uma solução de modo estruturado. O ministro Toffoli, que fez a abertura deste evento, editou a portaria 137 de 2018, com modificações estruturais no normativo que instituiu o Comitê Gestor, dando verdadeiro impulso é, ao trabalho da justiça restaurativa no âmbito nacional. E por efetiva atuação desse Comitê, foi realizado 17 e 18 de junho de 2019 o primeiro seminário sobre a política nacional de justiça restaurativa incrementando de forma exitosa o intercâmbio de experiências e ideias entre os comitês regionais de todo o Brasil. Então, este evento aqui realizado é uma continuidade deste primeiro encontro acontecido em junho. Certamente virão no início de 2020 já novos novos encontros que irão difundir e trocar experiências em prol do aprimoramento da nossa justiça restaurativa. Se maiores delongas em razão do horário passar a palavra inicialmente ao nosso estimado doutor Egberto Penido, juiz titulado da primeira vara especial da infância e juventude da capital de São Paulo, com formação em mediação transformativa, comunicação não violenta, justiça restaurativa, desenvolvendo projetos e ações neste campo desde 2004, juiz orientador dos trabalhos do grupo gestor de justiça restaurativa do TJ do Estado de São Paulo, membro do comitê gestor da justiça restaurativa do CNJ. Juiz, formador e tutor da Infã, Escola Nacional de Formação de Magistrados, entregou, o, integrou o Grupo de Trabalho para Desenvolvimento da Justiça Restaurativa no Brasil, que resultou na redação da referida Resolução 225 do CNJ. Então, com a palavra, nosso estimado doutor Egberto Penedo. Bom dia a todos e a todas. Mais uma vez, é uma alegria estar aqui, junto com todos, é, aqui nessa terra. É tão abençoada, né? uma alegria estar na companhia do conselheiro André Godinho, que nesse breve convívio no, junto ao Comitê Gestor de Justiça Restaurativa tem contribuído muito né, para me inspirar, Godinho, em termos de simplicidade e humildade. E na sua pessoa eu estendo os cumprimentos de todos os conselheiros que fazem parte desse comitê. Quero cumprimentar também os demais integrantes da mesa, meu colega e amigo Leoberto Banquer, colega e amigo Vitor Pimenta, né, que tem um estoico é, extremamente consistente né, de trabalhar é, questões de conflito, violências estruturais, violência, é, sem com, com estratégias que não retroalimentam todos esses essas dinâmicas de dominação e exclusão. É, quero cumprimentar todos os integrantes também do comitê gestor, né, queridos amigos, né, e quero fazer Marcelo, Agoldo, Josineide, Takashima, que hoje aqui estamos juntos, quem está vindo é, suprir a ausência do Takashima, que é uma pessoa extremamente querida, que é a Brigitte, né, assim muito bom ter essa presença aqui, Brigitte, e quero fazer um agradec agradecimento especial ao meu colega e amigo Richard Paikin, né, que realmente Richard a sua capacidade de materialização, de realização é algo incrível. Assim, muito obrigado por ter realmente contribuído para essa janela, né, que que trouxe esse, esse passo tão consistente de é, na, na materialização mesmo do valor justiça pelo caminho da justiça restaurativa muito obrigado é, nós temos um desafio de tempo é, eu tinha preparado algumas lâminas aqui para trazer um um, um, um um plano de voo né do que quais são as diretrizes desse momento que estamos aqui qual é a razão pela qual estamos nesse segundo seminário de justiça restaurativa aqui? A razão pela qual é que nós é, temos um, um histórico. Deixa eu ver como é que eu avanço aqui para começar a passar na tela. Eu vou pular um pouquinho. Nós temos para entender um pouquinho como é que nós chegamos nesse encontro, né, nesse histórico, né? que, na verdade, ele é ancestral, né? E eu quero realmente aqui, aproveitando, honrar todos que mantêm a chama viva da justiça restaurativa há tempos. E todos os senhores e senhoras que se deslocaram aqui presente e são corresponsáveis, são guardiões nessa construção desse caminho da justiça restaurativa, que não é fácil. Não tem nada de fácil, né? assim é cheio de desafios e de encruzilhadas que a gente pode se perder nele, que honrar profundamente e trazer um pouquinho o histórico a partir de, partindo do ponto que o Conselho Nacional de Justiça começa a dar uma estruturação, um contorno, uma moldura para a efetivação, com toda a sua força, com toda a sua legitimidade, com toda essa busca né, de transparência e de ações democráticas. Isso ocorre né, no ano de 2015, através do ministro Ricardo Lewandowski, né, que estabeleceu como diretriz estratégica na sua gestão a justiça restaurativa. Logo depois tivemos a meta 8 do CNJ, né, uma meta que se buscou ser. Qualificativa, né, no sentido de que cada tribunal passasse a desenvolver um projeto nas suas ambiências de justiça restaurativas. Seguimos com a criação do grupo de trabalho que gestou a resolução 225. Eu vou correr um pouquinho aqui, mas eu acho importante fazer esse resgate né, dessa trajetória né, para saber em que pontos estamos co e como chegamos nele. Tivemos a Resolução 225, que dispôs sobre a Política Nacional de Justiça Restaurativa no âmbito do Poder Judiciário, e realmente a leitura e releitura permanente dessa normativa é fundamental. Eu reputo realmente como um marco divisor de águas, né, assim, é, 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 quase, vamos dizer, eu não vou dizer revolucionário, mas assim realmente assim paradigmático né, na construção da, da justiça restaurativa. Ali, o tempo todo, né, nós tivemos na, a, todo um desafio de como traz uma normativa de um conceito, que, como já foi dito aqui, é um conceito aberto, que é um conceito de construção, que é um conceito tão libertário que ele não se deixa prender. Né? Como fazer isso e, ao mesmo tempo, cuidar que isso não vire né, qualquer coisa, né, que mantenha a sua qualidade que traga a sua identidade, né? No momento muito interessante que estamos vivendo no país, que vários movimentos, quase como uma revolução silenciosa, estão surgindo, justiça terapêutica, direito sistêmico, comunicação não violenta, movimentos essenciais. Qual é o diferenciador da justiça restaurativa? Qual é o seu DNA? Qual é a sua identidade, né? E como cuidar disso numa normativa? A Resolução 225 buscou dar, e eu acho que com muita habilidade, uma resposta a isso. Não ter uma centralidade numa instituição, todo o seu caráter sistêmico, trabalhando com a sociedade civil, com a comunidade. Bom, mas após isso, tivemos a criação do Comitê Gestor de Justiça Restaurativa, né, com a responsabilidade de implementar e acompanhar as atividades que formam a Política Nacional de Justiça Restaurativa, no nome do Poder Judiciário. E agora... Né, podemos dizer, numa segunda etapa nessa ambiência do CNJ, se me permite falar assim, né, foi chamada a responsabilidade de desenvolver e implementar um planejamento para tornar mais efetiva a política nacional de justiça restaurativa no âmbito do Poder Judiciário Nacional, que é essa nossa ambiência. No caso específico aqui, né, nós estamos trabalhando com a implementação da justiça restaurativa na ambiência... Do sistema de justiça, e que é um imenso desafio. Né? Porque esse sistema de justiça, que também honramos, reconhecemos o seu valor, né? tá, foi estruturado dentro de uma lógica né? que não é a lógica proposta, em grande parte, pela justiça resta restaurativa né? que desconstrói construindo, né? desconstrói as estruturas hierárquicas, as estruturas. Né, que visa um poder sobre o outro e como vamos arredondando isso com um o poder com o outro. E temos que fazer isso com cautela, passo a passo, né, porque toda essa ambiência busca fazer mais no um mesmo com uma outra roupagem, né, toda essa ambiência busca né, sufocar essas iniciativas. Não podemos perder isso de vista, que isso nos confunde. Então, a proposta dessa gestão do ministro Dias Toffoli foi como criar mecanismos efetivos que materializem a essência da justiça restaurativa. E aqui, com o retorno do conselheiro Valtercio, eu quero trazer a essência e talvez a diretriz é, que é a alma, vamos dizer, da justiça restaurativa, aproveitando a feliz referência que o senhor fez com relação ao perdão. E particularmente como eu entendo o perdão. Que o perdão, ele não vem de cima para baixo. Não é uma súplica de alguém que faz para, para alguém outro. Não é um, também um esquecimento, uma sublimação. O perdão é um encontro que precisa, precisamos olhar de frente a nossa dor, o que motivou as causas, as responsabilidades individuais. E nesse encontro, nesse balanço, que não é fácil, né? que não tem nada de, de pulsunamine, vamos dizer assim, quando a gente viu, não tem mais o que perdoar. Como diz Jacques Derrida, né? só existe o perdão onde há o imperdoável, porque onde há, Onde é possível perdoar, já não existe mais o perdão. E como fazer esse encontro? E essa é a proposta da justiça restaurativa, essa arte, como a gente fala, de encontro, né? De possibilitar criar ambientes seguras, né, e acolhedoras, para que cada um possa olhar o que precisa ser visto, né? Juntos, porque se a dor, o sofrimento o esgarçamento, a violência ocorreu na relação. É na relação que vamos transcender ela. Isso tem que ser muito bem cuidado. Nós estamos criando estruturas institucionais né, para lidar com essa situação. Então, não pode ser no fast food. Né? Tem que ser um, uma produção de conhecimento muito consciente. Né? Então, fazendo essa essa referência. É da feliz fala do senhor com relação ao perdão. É assim que eu entendo o norteador da justiça restaurativa, esse esse encontro. E quando a gente vê na justiça restaurativa, né, também transcendemos né, com muita mais consciência aquilo que gerou aquela situação de esgarçamento. Continuando, então, né, é, eu vou pular aqui, né, também vou pular. É, todo o norteador das diretrizes de justiça restaurativa do Conselho Nacional de Justiça parte da perspectiva que a violência é um fenômeno complexo e, com isso, temos que trabalhar nas suas três dimensões: ou seja, relacional, e relacional é relacional com o outro, mas conosco mesmo, desconstruindo nossas crenças, entendendo como somos reprodutores também de violência. E como nossas crenças criam realidades institucionais, porque se nós entendemos que existem pessoas boas e más, que os maus merecem ser punidos, que sem castigo ou violência não haverá respeito à ordem, é assim que nós veremos o mundo e manteremos esse estado de coisa. Então, relacional, a questão institucional para trabalhar as violências estruturais, seja de classe, de gênero. É, é, de raça e tantas outras que perpassam todos os nossos conflitos e violências. Né? E a questão é, social, com a perspectiva sistêmica, de rede, interdisciplinar, intersetorial, interinstitucional. Essa é uma diretriz forte né, de todo esse planejamento para manter essa essência, né, trabalhando com a diversidade, né? E de uma forma que nós também temos que respirar fundo para ir adiante coletivamente, trabalhando em cooperação, que é outra coisa que não aprendemos muito a fazer. Os desafios são muitos e o planejamento busca então com, essa, com esse norteamento, dar suporte aos programas e aos projetos em desenvolvimento e incentivar outros que nascem e se desenvolvam de acordo com seus contextos peculiares. Né? Para isso, como já foi dito anteriormente, né, no momento em que começa a gestão do ministro Dias Toffoli, né, é, que o comitê gestor começa a atuar nessa gestão com a coordenação do conselheiro valtércio no primeiro momento vamos ver o estado da arte né o que está ocorrendo nesse... depois da meta 8 depois daquele percurso todo depois da redução 225 o que, que ocorreu e nós fizemos essa colheita de informações né? foi oficiado para 32 tribunais né 27 estaduais e 5 federais e aí nós começamos a mapear uma minuta a mapear depois do mapeamento a minutar né uma versão inicial né, do que seria necessário para continuar os próximos passos, tendo em vista esta peculiaridade de cada tribunal num país continental? Um tribunal trabalhando mais com projetos na violência doméstica, outro na infância e juventude, um com metodologias em processos circulares, outro em, em, comunica, é, em círculos restaurativos, conferência familiar, mediação comunitária. Como. Depois desse contexto, como contemplar essa diversidade e avançar sem abrir mão da identidade mínima desse quase mistério chamado justiça restaurativa? Isso não é um desafio pequeno. Né? E, e trabalhar com perspectivas práticas. Foi elaborado, então, o um primeiro documento, e aí, buscando ser coerente com os princípios da justiça restaurativa, Entre eles, a questão de uma construção coletiva democrática e de transparência. Foi essa minuta foi colocada à disposição no site para que ocorressem problematizações, é, melhorias, sugestões e é aí que nós tivemos a consulta pública. Acelerar um pouquinho aqui, né? como já foi dito né, foram mais de 1.100 é, manifestações que possibilitou fazer alguns ajustes mas o interessante é que essa consulta foi feita com, com com questões o interessante é que na análise das respostas à consulta pública em todos os tópicos houve mais de 90% de concordância com o que foi proposto o que mostrou que estávamos caminhando na direção uma direção segura né algumas então é, sugestões foram aprimoradas, e, e eu faço um agradecimento especial ao meu colega e amigo Marcelo Samado que, foi, que teve essa, esse imenso desafio da relatoria, que não é pequeno. Se os senhores receberem um documento, quem teve a oportunidade de lê-lo, 82, 83 páginas, é um documento muito consistente, né? vale a pena ler e reler ele, e ele buscou conscientemente, de uma forma consciente, às vezes até ser um pouco redundante, né, mas para que isso fosse muito bem ali os princípios, os fundamentos e as diretrizes fossem muito bem marcadas, né, e a partir dali dessa dessa consolidação é a razão pela qual que nós estamos hoje, né, é que é um momento de celebração, né, desse documento, né, para a gente poder é, a partir dali pensar os próximos passos uma vez então postos as suas diretrizes, o que fazemos. Na parte da tarde vamos estar esmiuçando essas essas ações, com essa divisão temática, né? pensando nas estruturas, pensando nas formações, pensando na gestão de pessoas, pensando nas questões dos espaços de funcionamento das práticas restaurativas, pensando todas nas, nas expansões dessas ações e como que nós fazemos a sustentação orçamentária de, de recursos humanos né, dessas ações. Isso tudo vai ser detalhado no, no passo, na, na parte da, pra, da tarde. E também né, foi estabelecendo, é, estabelecemos em função disso também ações concretas né, para que realmente se torne cada vez mais uma realidade institucional com a qualidade e a identidade da justiça restaurativa, como, por exemplo, estabelecer o prazo de 180 dias para os tribunais apresentarem ao CNJ um plano de implantação, difusão e expansão de justiça restaurativa. Da mesma forma como já foi referido pelo ministro Dias Toffoli, a criação de um Fórum Nacional de Justiça Restaurativa. Não é pouca coisa, temos muitos desafios, e a justiça restaurativa ela tem, ela chega nesse ponto porque ela, ela não vem de cima para baixo. Ela vem de uma construção de baixo para cima. Por mais que o Judiciário Nacional tenha tido um papel extremamente motivador né, e quase fundante, né, o tempo todo é uma busca de ressignificação né, da atuação de nós, como os magistrados, nós, como promotores, defensores, advogados, técnicos, na atuação é, dentro de comunidades e da sociedade civil. É, Esses são os balizamentos mínimos, que, na parte da tarde, nós vamos, então, estar vendo em detalhamento. Mas isso é que nos move para que nós possamos caminhar em direção a, a um aprimoramento um da justiça. E, se há uma pergunta, qual que é a melhor justiça... A melhor justiça é aquela que nos torna melhor. E o que nos torna melhor é que nos torna mais sensível, mais compassivo, mais humilde, é mais responsável, né? mais concreto em termos de ação. E eu, eu termino aqui, já passo, Leoberto, que eu estou avançando um pouco eu quero também te ouvir muito, é, fazendo uma referência muito feliz também que a. a a júris, e eu imagino que seja a Vera Del Boni, né, colocou, porque ontem foi o Dia da Justiça, e eu achei realmente extremamente inspirador né, o, a frase né, em, em homenagem é, ao Dia da Justiça, que veio, né, certamente pela costura da Vera Del e muitos outros, que fala: Justiça é um valor que nasce no coração e se revela na coragem de nossas ações. Eu acho que esse é o norte da justiça restaurativa. Realmente, uma justiça como valor calcada no nosso cardíaco, no nosso do coração, né, que requer coragem. E a natureza da palavra coragem é exatamente isso: é o coração em ação. Né? Isso não é pouca coisa. Então, muito obrigado e bom trabalho para nós todos. Agradecendo a participação sempre brilhante do Dr. Egberto, dizer que, em suma, suas palavras iniciais é, ficarão marcadas, né? que o perdão não é uma sublimação, a justiça restaurativa é um meio de tratar dores até que não haja mais o que perdoar. É, esse sentimento realmente é, que nos move de ver que é possível aproximar pessoas é, de forma que elas possam... É, Tratar de suas dores, de suas dificuldades e buscar caminhos é, não impostos, é, de modo que a justiça se materialize através desse encontro. É, passando a palavra agora ao nosso Dr. Leoberto, desembargador do TJ do Rio Grande do Sul, coordenador do programa de justiça restaurativa, do referido tribunal, coordenador pedagógico das formações e justiça restaurativa da Escola Superior da Magistratura do Rio Grande do Sul, professor da disciplina Justiça Restaurativa no, na EFAM é, e membro do Comitê Gestor da Justiça Restaurativa do Conselho Nacional de Justiça. a palavra do doutor Alberto. Obrigado, conselheiro Godinho, meus queridos amigos Egberto e Victor. Eu, Egberto, a tua sensibilidade é capaz de arrancar um, uma multiplicação exponencial do sentido de uma frase. Eu ontem recebi, redistribuí aquele post da Júris e não tinha mergulhado tão profundamente no sentido que você agora revela. É, essa é a fina sensibilidade que nos inspira, que tem nos é, pontuado aqui. E assim, Gilberto pediu também que eu fizesse uma fala breve de complementação e de pontuação dos aspectos que ele está levantando. Eu queria, em primeiro lugar, trazer de que o papel do CNJ neste momento, neste cenário, neste aqui e agora em que nós participamos, ele soa para mim como o badalar de um gongo. A gente tem nesse Uh, momento um fato histórico que não se resume ao alcance limitado, embora expressivo e representativo desta plenária, uh, mas ele reverbera através uh, de muitas dimensões que estão postas na documentação normativa uh, que aqui se publica, uh, nas ações que o Conselho haverá de desencadear a partir daqui. Uh, e muito mais, portanto, do que neste cenário em que nós nos encontramos, nós estamos inseridos no contexto de um movimento que é processual. Uh, e nesse movimento processual é importante a compreensão de que não se trata isto é absolutamente relevante não se trata uh, de um badalo que é soado pelas mãos uh, de um autor. Senão que ele é construído como processo histórico. Ele é construído como um processo de base, de uma justiça de base, que matura, que aprende, que compartilha, que define, que discute, que eh, refina conceitos e, posteriormente, consegue redigir isto enquanto. Uh, uh, proposição normativa. É um movimento, portanto, que nasce de baixo para cima, né, que dialoga com os tribunais, com a experiência dos tribunais, dialoga com a experiência dos juízos de primeiro grau, que, por sua vez, nessa dimensão, dialogam com as suas redes, com o seu sistema de justiça e com as suas uh, comunidades. Eu diria que nós temos aqui, talvez, uma das principais e mais marcantes características do movimento restaurativo brasileiro. E é importante nós anotarmos isso, porque nós, inseridos dentro dele, talvez não tenhamos a capacidade de recuo para identificar esse contraste que é representado pela inserção institucional do Poder Judiciário como indutor desse processo no âmbito nacional. A partir dessa propagação pelo Judiciário nós passamos a ter essa dinâmica de um movimento down top top down e aí muito bem o Marcelo na sua proposição de redação sinaliza que nós estamos ou lembra que nós estamos na segunda onda nós tivemos uma primeira onda com a resolução 225 nós chegamos a essa primeira onda depois de toda uma construção de dez eh, mais anos de processos de aprendizagem de base, e só aí chegamos à proposta normativa. Voltamos à base, trabalhamos, aceleramos o processo e retornamos agora, refinando então a proposta eh, de implementação. É como se nós vivêssemos a pulsação cardíaca desse movimento eh, entre sístoles e diástoles. Expande e contrai, expande e contrai. Então, este hoje é um momento de grande expansão né? e é, nós precisamos compreender que, por detrás do embalo desta pulsação, nós temos uma cifra oculta. Que é aquilo que profundamente nos move enquanto seres humanos, enquanto sujeitos de compaixão e espiritualidade. Que por detrás de cada ato de violência encontra-se uma marca traumática. E talvez essa seja uma das próximas, das conseguintes e mais relevantes pautas do movimento restaurativo, que é aprofundar na compreensão de todo o ato de violência como produto de uma acumulação é, de, é, de sofrimentos que acaba sendo disparada através de uma expressão é, de inadequação às pautas de conduta. É dentro desse processo de humanização eu diria que nós temos dentro dessa normativa um imenso desafio que é materializar princípios sem que eles sejam maculados pela ascendência pela função de poder que nós estaremos inevitavelmente representando e exercendo que é o máximo da coerção estatal representada na institucionalidade judiciária é, o cuidado que se teve na elaboração de todos esses documentos desde a resolução passando agora é, pelo plano de implementação é, veio bem é, digamos assim para nós um alívio de representação é, veio Bem expressa nessa aquecência de em torno de 90% dos questionários, eh, validando aquilo que nós vínhamos propondo. E isso também, digamos que seja um padrão estatístico, porque também se revelou no corpo do comitê gestor, na medida em que 90% das proposições que o Marcelo eh, materializou no texto foram. Eu acho que mais que 90%, né, Marcelo? É, a gente teve nele um, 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 um canalizador brilhante dessas expressões e os cuidados essenciais que elas traduzem. Eu, eu pontuaria, então, tendo como ponto de partida o desafio de balanceamento entre uma instituição de poder que pretende se pautar. Antes por princípios e valores do que por funções prescritivas né, e que se exerçam com função hierárquica, o primeiro aspecto é de que a proposição, todas as proposições elas trazem uma intencionalidade não-hegemônica. A não-hegemonia, em primeiro lugar, no que se refere internamente, em termos de escolhas metodológicas, escolhas quanto a esta ou aquela modalidade preferencial. De aplicação prática. É, num outro sentido, também ela se revela essa intencionalidade não hegemônica como é, um intuito é, de que todo o processo seja compartilhado interinstitucionalmente. Isso no âmbito do Conselho Nacional, no âmbito dos tribunais, no âmbito das comarcas. É, e eu creio que mais simbólico do que essa é, intenção, impossível do que. A primeira movimentação institucional prevista no, no cronograma é exatamente a interlocução com os demais conselhos do sistema de justiça, abrindo então esse leque no âmbito nacional que nós propomos que os planos estejam de eh, estabelecendo este diálogo no campo eh, dos estados e os colegas nas comarcas. Eh, Reproduzindo, portanto. Uh, outro aspecto a, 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 a destacar nesse cenário é a função do Poder Judiciário, portanto, como irradiador, uh, como uh, incentivador, como uh, influenciador de um processo de base comunitária e não como dono da proposta. Nós temos que ter esse despreendimento, compreendendo nossas limitações e aceitando que há um contexto de diversidade e de riqueza de contribuições nos demais atores de um sistema social e comunitário que haverá de tomar para si a justiça restaurativa e construí-la a partir de outros. Os outros locais uh, de implementação. Uh, e, para isso, por fim, eu pontuo uh, que há um cuidado fundamental, e eu, nesse aspecto, eu faço um meia-culpa histórico, porque, ao redigir a Resolução 225, nós, do Comitê de Redação, cometemos um ato falho, que só serve para nos uh, exigir o um maior cuidado com esse ponto, que é. O zelo pelo princípio da horizontalidade, sem o qual, e vocês olharem lá na resolução, nós não inserimos a horizontalidade, porque talvez ela esteja tão implícita em tudo o que nós propomos que talvez não precisasse ficar escrita. Mas a nossa instituição ela prima é, por um processo hierárquico e vertical e coercitivo que também é, precisa zelar é, pela. É, pela fidelidade a esse que é um valor fundamental. E é nesse valor então que nós deveremos resumir esse desafio de exercer poder não mais por um paradigma de dominação, mas por um paradigma de serviço. É, em que a fidelidade a valores e princípios seja a nossa principal regência. Eu concluo é, lembrando uma lição que me permitiu hoje pela manhã um insight a respeito do que nos trouxe a Bahia, o que nos trouxe a Bahia nesse dia, nesse momento de soar esse gongo. Né? Nós que fomos liderados por baianos, Godinho. Valtercio e disse que, embora atuando no Tribunal Paulista, é também baiana, é, que nos trouxeram aqui a celebrar essa entrega é, nessa plenária baiana. E eu tive esse insight ao ouvir o refrão do hino estadual da Bahia, que, dera eu, como brasileiro, pudesse cantar. É, a cada solenidade pública, que nunca mais o depotismo regerá nossas ações... Com tiranos não combinam brasileiros corações. Que essa seja a mensagem que se propague a partir desse encontro. Muito obrigado. Parabenizar Dr. Leoberto pelas moderações, sempre tão brilhantes, e dizer realmente que fica realmente em todos nós suas lições de com exemplos concretos, exemplo de sua vida profissional do Poder Judiciário ser encarado realmente como serviço. É importante que estejamos sempre pensando no jurisdicionado como aquele que precisa de uma solução do Poder Judiciário, mas uma solução em que ele seja incluído nesses caminhos. E nada melhor do que nos vermos, como disse aqui nosso Valtésio, como servidores públicos, como aqueles que, Agentes do Poder Judiciário dispostos a buscar a melhor solução. É, dando seguimento ao nosso, nosso evento, é, passo a palavra agora ao doutor Vito, Vitor Pimenta, que é diretor é, do Departamento de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário e do Sistema Socioeducativo do CNJ, graduado em Direito pela USP, em Ciências Políticas pela UNB, mestre em Direitos Humanos e doutorando em Direito pela UNB. Servidor público federal da carreira de especialista em políticas públicas e gestão governamental, tendo atuado em diferentes órgãos com tema de transparência, sistema prisional, sistema socioeducativo e enfrentamento à tortura. Bom, bom dia a todas e a todos, conselheiro André Godinho, meus amigos Leoberto e Guiberto gostaria de, na pessoa de Vossas Excelências, saudar a presença aqui. De todas as pessoas que, no âmbito do Poder Judiciário, em outras instâncias do sistema de justiça, na sociedade civil, enfim, qualquer local de atuação, se engajem pela construção de uma justiça restaurativa que seja transformadora. Eu acredito que essa dimensão de transformação pessoal, cultural e institucional esteja na essência da justiça restaurativa. Na, na dimensão pessoal de transformação pessoal a nossa capacidade de lidar de formas distintas com conflitos e violências com que lidamos né a capacidade de exercer o perdão de construir outras formas de se lidar com esses conflitos e violências na perspectiva cultural também a nossa capacidade de superar ou de nos afastar cada vez mais dessa perspectiva punitivista dessa cultura punitivista retributivista e a construção da, de uma cultura outra, de uma cultura da reparação, da capacidade de restauração das relações, construção de uma cultura da paz e a transformação institucional, né, que a gente traga tudo isso na nossa dinâmica profissional, pessoal e dentro das nossas instituições, a gente possa construir instituições mais abertas, abertas ao novo, é, capazes de assumir as dificuldades ou os problemas que estão causados por uma perspectiva da justiça tradicional e cada vez mais abrir espaço e permitir que a justiça restaurativa possa é, fazer-se presente, fazer valer tudo o que ela traz em perspectivas inovadoras, né? Eu acho que é esse engajamento. O que eu acompanhei de perto né, o trabalho do, do Comitê Gestor da Justiça Restaurativa do Conselho Nacional de Justiça nesse último ano, e acho que agora deu para ver em perspectiva o quanto se chegou. Né? Eu, eu considero bastante impressionante, inclusive, como estrutura de um comitê, que são juízes e conselheiros que acumulam diversas atribuições, chegar onde chegamos aqui com uma perspectiva, com uma política nacional desenhada, com um planejamento forte, é realmente. É transformador e acho que é resultado tanto da maturidade com que a justiça restaurativa chegou hoje depois desses tantos anos é, é nessa primeira etapa né, nesse primeiro ciclo aí da justiça restaurativa mas também da profunda dedicação dos conselheiros e demais magistrados que que atuam é, no comitê né eu trouxe uma apresentação não sei se eu isso é, bom eu atuo hoje eu estou o diretor do departamento de monitoramento e fiscalização do sistema carcerário e socioeducativo do CNJ é, no, então nós atuamos nesse departamento em parceria com o comitê gestor da política restaurativa então hoje à tarde e amanhã de manhã né com o Leoberto o Egberto o Marcelo os conselheiros também é, serão discutidos as diversas dimensões desse planejamento da política nacional. E aqui agora eu vou falar de um braço específico, né? de um projeto específico que, dentro do programa Justiça Presente, que é um programa voltado para a qualificação do sistema prisional e do sistema socioeducativo, de um braço específico que, em parceria com o Comitê Gestor da Justiça Restaurativa, a gente vai implantar a partir de janeiro. É... No, em apoio aos tribunais do nosso país. Né? Então, o Programa Justiça Presente ele, ele resulta de uma parceria entre o Conselho Nacional de Justiça, o Ministério da Justiça e o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. Espera aí, vamos voltar um pouco. Ele vai partir de um diagnóstico, né, que eu não vou detalhar aqui muito. Pra ganhar um pouco de tempo né mas é um diagnóstico já conhecido de todos e todas aqui presentes né de um país que vive um quadro de um crescimento estarrecedor da sua população prisional que enfim o sistema prisional brasileiro não tem condições de custodiar uma população prisional que cresce a um ritmo de sete oito por cento ao ano isso faz com que cheguemos hoje sendo as instituições de privação de liberdade, especialmente no sistema penitenciário, se caracterizando como o principal cenário de violação de direitos humanos no país. Esse, essa cena não é uma fala minha, ela é reconhecida por diversos. É, organismos internacionais de direitos humanos e também pelo Supremo Tribunal é, Federal, que reconheceu na, na DPF 347 que vivemos hoje no sistema prisional brasileiro um estado de coisas inconstitucional e, diante de um estado de coisas inconstitucional, devemos agir, né? devemos desenvolver políticas e projetos voltados à transformação desse quadro. Então, o programa Justiça Presente ele está. Estruturado, vou falar de forma bem breve, em quatro eixos. Um primeiro eixo é um eixo voltado ao fortalecimento da política de alternativas penais, da qualificação da monitoração eletrônica, o desenvolvimento, o fortalecimento, a interiorização e a qualificação das audiências de custódia, políticas voltadas ao controle do quantitativo de vagas né, e a ocupação taxativa dessas, dessas vagas pelo sistema prisional. O desenvolvimento de mutirões carcerários, e aqui também, nesse particular, o apoio ao Comitê Gestor da, interna, da, da Justiça Restaurativa e à né, Justiça Restaurativa em si, fomento o fomento do projeto que eu vou apresentar agora em breve sobre justiça restaurativa. Um eixo 2 focado no sistema socioeducativo, então na qualificação dos dados do sistema socioeducativo, no desenvolvimento do CNACL, que é o sistema qualificação de sistemas informatizados, também na racionalização da porta de entrada, na né, racionalização da privação de liberdade para que a internação de adolescentes seja de fato uma medida excepcional, qualificação do sinase e políticas de escolarização e profissionalização para esses adolescentes. Um eixo 3, também focado no sistema prisional e aqui desenvolvendo diversas políticas de promoção à cidadania, em especial a construção de uma política nacional de atenção às pessoas egressas do sistema prisional, a partir dos escritórios sociais. Que hoje mesmo teremos aqui na, na Bahia uma assinatura, um governador e um ministro, de lançamento do escritório social, da política de egressos aqui no, no, na capital de Salvador. E, por último, um eixo 4. Um eixo 4 focado em sistemas de identificação, a qualificação da gestão da informação no âmbito no, da justiça criminal brasileira, primeiro pela difusão nacional do CEU e o desenvolvimento de políticas de identificação civil e biometria das pessoas privadas de liberdade. Bom, sem mais delongas, entrando especificamente, então, num braço específico, dentro do eixo 1 do programa Justiça Presente, que é um braço desse programa, mas é uma, um projeto, uma iniciativa de grande vulto, acho que vai prestar uma contribuição muito grande às senhoras e aos senhores que são envolvidos com esse tema. É... A gente parte, então, de um contexto, então, para traçar um pouco desse contexto em que o projeto se insere. É, nós trazemos aqui a pesquisa desenvolvida, publicada em 2017, desenvolvida pelo Conselho Nacional de Justiça em parceria com a Universidade Federal de Santa Catarina conduzida coordenada né, pela ilustríssima professora Vera Regina Andrade, mestra de todos nós e foi uma pesquisa que ela conseguiu contemplar boas partes das experiências de justiça restaurativa implementadas no âmbito do Poder Judiciário brasileiro né? E ela traz aí um diagnóstico que é um ponto de partida para a gente refletir conjuntamente. Bom, se vamos fazer um projeto de vulto buscando apoiar é, ou fortalecer a justiça restaurativa no país, precisamos conhecer então o que tem, o que tem acontecido ou o que tem sido observado em estudos que observam essa realidade. Bom. É, então eu trouxe aqui os pontos mais críticos. Né? A pesquisa sinaliza que de fato a justiça restaurativa tem crescido é, nos tribunais né, a partir das iniciativas fomentadas pelo Conselho Nacional de Justiça, mas alguns pontos de preocupação que a gente tenta trazer para dentro do nosso da nossa abordagem. Uma dessas preocupações é que bem, as, é, do ponto de vista geral, olhando como a política em si, né, para além de algumas iniciativas que que, que tem incidido nisso, mas que nós não temos observado com as práticas restaurativas ou com as políticas restaurativas de restaurativa desenvolvidas no Poder Judiciário uma redução do encarceramento. Né? Seguimos ainda é, dentro da justiça tradicional, com o retributivismo em alta e com a população prisional brasileira crescendo. Então, a justiça restaurativa, muitas das práticas, elas têm se apresentado como uma figura complementar e não necessariamente alternativa à justiça. É, tradicional isso ocorrendo tanto é, na justiça criminal quanto na justiça infracional. Enfim. É, e também traz outras é, reflexões outros apontamentos que são importantes como a necessidade de uma formação continuada para os servidores e magistrados que atuam no tema da justiça restaurativa a construção de espaços que tenham autonomia estrutura própria orçamento né, e a necessidade de uma sistematização continuada das experiências, abrangências e, sobretudo, dos resultados, dos dados que são é, coletados nessa justiça restaurativa, nos projetos de justiça restaurativa. Então, o nosso projeto ele vai trazer como objetivos gerais o fortalecimento de núcleos de justiça restaurativa em tribunais do país. Então, são 10 tribunais, são dez iniciativas que serão apoiadas pelo programa é, Justiça Presente. É, buscando se selecionar tribunais, ou seja, ofertar essa contribuição naqueles locais onde a justiça restaurativa, é em tribunais em que os projetos sejam mais incipientes. Foi essa a construção que, que fizemos em conjunto com o Comitê Gestor da Justiça Restaurativa. Vamos difundir a justiça restaurativa. A partir desse projeto do Conselho Nacional de Justiça é, em tribunais em que as iniciativas sejam mais incipientes para assim a gente levar a uma nacionalização de fato da justiça restaurativa no país ou para contribuir com essa restauração e aí nos objetivos específicos a gente lista mais alguns aspectos que vão ser desenvolvidos dentro do projeto como, por exemplo, a constituição e o fortalecimento de redes locais parceiras para o desenvolvimento dessas práticas restaurativas, a realização de estudos de caso, formação e capacitação das equipes. Bom, para o desenvolvimento desse projeto, no âmbito do programa Justiça Presente, nós estamos em curso com o processo de seleção de uma instituição parceira, né? então nós fizemos um edital público para a seleção de uma pessoa jurídica pública ou privada sem fins lucrativos, incluindo aí organizações da sociedade civil, instituições, claro, que têm um trajetória institucional com o tema da justiça restaurativa e aí perpassando as várias dimensões em que as práticas restaurativas podem ser realizadas tanto em contextos comunitários contra no sistema de criminal ou não próprias unidades penitenciárias, seja na justiça juvenil ou dentro mesmo do sistema socioeducativo e também considerando a abrangência nacional na né, experiência em realizar projetos em diversas regiões do país considerando a diversidade também que, que encontramos né, quando lidamos com esse tema em âmbito nacional. bom então é, eu disse antes que a gente vai selecionar dez tribunais é um processo que ainda está em curso estamos estudando os dados que foram colhidos é, no mapeamento dos programas de justiça restaurativa desse ano realizado pelo comitê gestor da justiça restaurativa em conjunto com o departamento de pesquisas judiciárias também do cnj é, e sobre isso a gente vai considerar considerando aspectos como se o projeto se, se o tribunal possui ações projetos ou programas a existência de normativos, o quadro de pessoal, se existem servidores com dedicação exclusiva ou com dedicação parcial para aquele tema, a quantidade de facilitadores de processos restaurativos, enfim, uma gama de elementos que foram levantados é, previamente nesse ano pelo Conselho Nacional de Justiça e que hoje servem de subsídio para que a gente possa selecionar e indicar quais são esses tribunais que estariam aptos pelos critérios estabelecidos a receber esse apoio. Bom, deixa eu passar. Bom, enfim, para o desenvolvimento do projeto, né, é, foi firmado em condições. Bom, o tribunal vai receber o projeto de justiça restaurativa do CNJ, né, é, que, que compromissos ele tem que firmar para que ele possa de fato desenvolver esse projeto, não? Primeiro, a instituição de um órgão gestor da justiça restaurativa nesse tribunal, né. E a designação de um magistrado responsável pela condução dessa política a instituição de núcleos de justiça restaurativa, né, de acordo com o previsto pela Resolução 225 de 2016, com a destinação de estrutura física e recursos humanos e materiais para o desenvolvimento de práticas restaurativas, e a designação de servidores, né, pelo menos dois servidores, preferencialmente da área psicossocial, mas aqui é um preferencialmente mesmo, acho que o que importa mais é o perfil desse servidor, o interesse, a trajetória, e dois servidores com dedicação parcial. E o projeto? Né, o que vai ser aportado pelo projeto de apoio à justiça restaurativa no âmbito do programa Justiça Presente? Bom, primeiro, é que essa instituição, com trajetória no campo da justiça restaurativa, vai contar com uma coordenação geral e uma supervisão metodológica nacional, com viagens a campo para a apresentação do projeto perante o tribunal e mobilização da rede parceira. Também será destinado um profissional em cada um desses tribunais, né? para o desenvolvimento, em conjunto com esses servidores cedidos ou destinados é, pelo tribunal, para a realização das práticas restaurativas mesmo. Então, por um período aí, pouco próximo de um ano, nós teremos aportado pelo programa uma pessoa em cada tribunal, cada um desses dez tribunais, com experiência, com trajetória em desenvolvimento de práticas restaurativas, para que a gente possa fazer uma formação continuada próxima desses servidores é, indicados pelo tribunal. É, contando também com. Vamos lá. Com uma formação nacional de 60 horas, né, realizada é, em local único, enfim, que vão participar tanto os facilitadores aportados pelo projeto, quanto os servidores indicados pelos tribunais e outros profissionais indicados pelo Conselho Nacional de Justiça e outros órgãos parceiros. Bom. É, já partindo aqui para o encerramento, né? É, a meto nossa metodologia de supervisão vai contar com, com supervisões mensais, presenciais ou remotas, reuniões mensais, plantões, compartilhamento de ma materiais e também com a sensibilização dos diversos atores que compõem o sistema de justiça criminal e socioeducativo para que os casos possam ser é, encaminhados. E aqui nós falamos de uma é, ampla gama de casos possíveis, né? Enfim, não estamos aqui delimitando quais metodologias vão ser desenvolvidas a princípio, mas elas envolvem certamente as conferências restaurativas vítimas ofensor comunidade, outras perspectivas como processos circulares de construção de paz, conferências de grupo familiar, enfim, outros conceitos e metodologias para estruturar projetos de medidas socioeducativas, né? é... Também aplicadas aí a adolescentes. Então, bem objetivamente, já também agora terminando, esse já é nosso último nosso último slide. É, quais são nossos próximos passos, né? Bom, possivelmente ainda esse ano ou no início do ano que vem, em janeiro, a partir da seleção da priorização dos tribunais nos quais a justiça restaurativa ainda está mais incipiente, nós oficiaremos as presidências do tribunal. Né, selecionados, informando sobre o projeto, trazendo as características deles, inclusive as contrapartidas que o tribunal deveria ofertar, e solicitando a manifestação quanto ao interesse em né, recepcionar o projeto de justiça restaurativa que vem sendo desenvolvido. A partir dessa confirmação dos tribunais priorizados, vamos selecionar esses 10 profissionais que vão atuar é, junto aos tribunais de justiça, junto às equipes nos núcleos de justiça restaurativa. Faremos uma formação nacional, tudo isso ainda no primeiro trimestre do próximo ano né, e com uma visita inicial dos supervisores do projeto a cada um dos tribunais. É, aqui vai ser obviamente identificadas as especificidades de cada contexto de cada tribunal, né, considerando os desafios, as potencialidades e, sobretudo, as iniciativas já existentes, né, porque a gente já está no estado de maturidade da justiça restaurativa, que mesmo os tribunais em que a justiça restaurativa está mais incipiente, já temos práticas que vão ser valorizadas e vão ser consideradas no âmbito desse processo, desse nosso projeto, e a realização em si de práticas restaurativas. Eu acho que uma das coisas que. É, uma das perspectivas em que esse projeto inova, para além de trazer uma perspectiva nacional, um apoio mesmo do Conselho Nacional de Justiça, né? Então, a gente traz na resolução que precisamos fazer é, planos locais de implantação, mas também trazemos, o CNJ vem em apoio fala, bom, estamos juntos para implementar essas medidas e para fortalecer a justiça restaurativa em cada tribunal. É uma inovação, talvez, uma perspectiva que agrega desse acumulado. É, desses anos de justiça restaurativa é a visão de que bem em muitos locais onde as práticas ainda estão incipientes a gente ainda percebe que a justiça restaurativa está fincada está calcada em iniciativas valorosas mas muito personalizadas é um magistrado às vezes um promotor um defensor público engajado com o um tema na sua própria vara desenvolve o projeto e assim é, e assim a justiça tem se tem se estabelecido tem se fortalecido enfim são iniciativas valorosas mas algumas mudanças, esse arranjo institucional às vezes não permite uma institucionalização, uma perenização. Por isso, nós trazemos, em conjunto com, com o Comitê Gestor da Justiça Restaurativa, essa perspectiva de fortalecimento de núcleos. Né? Então, são os núcleos, são espaços de desenvolvimento de práticas restaurativas que vão estar ali e terão como clientes as diferentes varas, sejam elas é, criminais, sejam elas juvenis. Então, a gente acredita que. Por esse caminho conseguiremos aí uma institucionalização e entrar em outro patamar sair daqui a um dois anos em outro patamar também em diversos tribunais em relação à institucionalização da justiça restaurativa então com isso eu encerro a minha a minha a minha fala queria parabenizar de novo desejar a todos um ótimo a todos e a todas um ótimo seminário enfim estamos à disposição obrigado Bem, parabenizar o Dr. Vitor Pimenta não só pela bela explanação, mas por sua firme atuação do DMF, com vossa excelência que mesmo registrou é, conseguimos graças a essa equipe extraordinária do Conselho Nacional de Justiça estar tá sempre fazendo muitas coisas ao mesmo tempo. Enquanto nós estamos aqui, está começando a, a, a correção é, de, deste Tribunal de Justiça, sendo liderada pelo nosso corregedor Humberto Martins. Na sequência, temos um importante ato a assinar com o governador é, para é, reinserção de egresso do sistema prisional. Então, mais um importante projeto de IMF. Então, na sua pessoa, na pessoa do estimado doutor Richard Kim, o grande maestro. Que deixa essa orquestra sempre afinada. Na pessoa da doutora Deise Starling, também, estimada magistrada, que faz parte comigo do grupo de trabalho de bens apreendidos, e são, portanto, diversos temas ao mesmo tempo. A Dei Leonardo Peter, valorosos servidores do Conselho Nacional de Justiça. Nossos agradecimentos a todos, a todos que vieram aqui à Bahia. Dizer para concluir, já anunciando que em breve teremos a fala do estimado doutor João Salme, no próximo painel, dizer, vendo inclusive aqui a abertura desse evento, é, as belas palavras aqui proferidas em homenagem merecida ao nosso Valtésio, que sempre fica perfume nas mãos que oferecem flores. E atuar com justiça restaurativa nos faz também pessoas melhores. Ver o drama humano, ver como as pessoas constroem pontes, nos fazem pessoas melhores também. Dizer também, Dr. Leoberto, que você, como todos os brasileiros, Senta-se sempre à vontade de cantar o hino da Bahia. 2 de julho de 1823, dez meses depois do grito do Ipiranga, efetivamente é, se consolidou a independência do Brasil, aqui com muita luta, com muito sangue, muitas batalhas por terra e por mar. Tivemos, inclusive, aqui uma valorosa mulher, Maria Quitéria, que foi heroína do 2 de julho, primeira mulher a fazer parte de uma unidade militar e teve um papel destacadíssimo, de grande relevância para a consolidação, portanto, é, da independência do Brasil. Então, como brasileiro, e com a presença de cada um de vocês, foi justamente em 2 de julho de 1823 que entrou em Salvador o Exército Pacificador. Então, a presença de vocês aqui na Bahia, é, no dia 9 de dezembro, portanto, um dia depois do Dia da Justiça, é também um marco para o Judiciário baiano, um marco para a justiça restaurativa do Brasil. Sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado pela presença de todos.